escabelão.
fazer uma coisa boa pra ti, ô minha tela. Deixa eu ver. Vem. Vou mostrar pra mulher agora o negócio que eu tenho na minha cama. Só tá esperando o Ricardo fechar pra botar. Você viu a pedra?
Do Brasil. Venham aqui no Vitor Bicha, porque tá cheio de moça bonita pra vocês. E homem também. Todas querem dar pra vocês. Venham aqui no Barulá. Vai, te falei o dublo. Só mexe com a boca aí. Eu sou um viadinho, tô louco pra dar meu cu. Se alguém quiser, meu telefone é 9955. O resto eu já falei no outro vídeo. Parece que eu sou macho, mas eu não sou. Só bate uma porra. Ah! Amanhã tu vai ver o que eu falei. Ah, pode ligar as bonitinhas, as gostosas, as feias, demoninho não limpa, tá? Por favor, obrigado. Beijo pra nós.
mundo.
vocês duas, vocês ficam mais ali na, na luz, porque senão não vai sair nada. Aqui, ó. Cuidado com a luz que pegou vocês. Já parou pra tremer, né? Nervoso, né? Mas, ó, vou dormir nas costas. Segura o peixe. Olha só, tem um problema. Não, não, essa é uma gravada. Isso é gravada. Eu tenho 20 anos de transporte, não é lá? Como vocês eram. Olha o maluco, né? Só para as notícias. Opa, amplia para elas não, né? Dá para aumentar a sua amplia? Elas que atalham esse dedo? Não, não dá para ver. Só no peixe. Quem é que tá ali? Não, não precisa estar, filha, só pra ver. Dá tchau aqui pra câmera, aqui, ó. Aqui, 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 ó, pra cá, aqui. Passou. Oi! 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 Por que isso daí? Não pode mexer ali, ora ali, precisa se mexer ali. Quando? Que vai botar então para esperar que tem bastante barulho lá para escutar.
aqui. Isso é de longe, ó. Ela tá aqui do lado. Deixa eu ficar no pé. Thank you.
Thank you.
legal, velho. Dá pra botar outra câmera aí. Hã? Dá pra botar outra câmera aí. Dá aquele clique ali, um, dois, três. Ai, tá louco.